Hello, boys and girls. This is Teacher Leo. Estamos de volta. We are back, boys and girls, to talk about this beautiful country. This almost like, it's considered like it's a continental country, which is India. This is the second part of our class about this beautiful country, all right? So big, so much culture, so much cool information about India. We need more than one class to talk about it. It's just like Brazil. Like, it's smaller in size, even though it has a lot more people. It has like four times as more people than in Brazil. Three to four. It's smaller in size, but it's such a diverse country. So we got to keep talking about, talked about Brazil. We talked about China for two classes in a row. So India shouldn't and can be different. Ok, boys and girls? Então, a gente vai dar sequência aos nossos estudos desse país espetacular que é a Índia, um país de tanta diversidade, de tanta riqueza. Não dava para a gente, em uma aula, apenas abranger. Também não vai dar para a gente abranger em duas aulas. Também não daria para abranger em três ou quatro aulas. Na verdade, India é quase que um continente, né? Digamos assim, e tão diverso que é. Talvez não tanto pelo seu tamanho, mas pela sua diversidade. Então, vamos lá. Hoje a gente falou muito da história da Índia. Hoje a gente vai a aspectos geográficos, sobre a biodiversidade e sobre a questão política e governamental. E, se der tempo ainda, a parte econômica. Tá certo? Vamos lá. E, se der tempo ainda, a gente vai falar um pouquinho sobre notícias na Índia, né? Uma notícia aqui não muito boa por conta da questão da COVID. Então, India accounts for the bulk of the Indian subcontinent. Okay? Então, lying on top of the Indian tectonic plate, part of the Indo-Australian plate. Então, fica ali na região do sul da Índia, do sul da Ásia, desculpa. Ok? India defined geological processes began 75 million years ago. Então, esse processo, essa placa tectônica que tem ali, já tem em torno de 75 milhões de anos. Tá certo? Então, essa parte aí da physical geography, a gente não vai se aprofundar muito nessa questão aí, né? A gente tem ali no norte, né, da Índia, a gente tem os Himalaias, né? Indian Ocean, caused by the Indian Continental, eventually under thrust, Eurasia to uplift the Himalayas. Então, houve ali muita fricção, muito atrito, e por conta disso ali, a gente tem, inclusive, né, as maiores montanhas do mundo, incluindo ali o Himalaia, que não fica na Índia, mas fica ali no norte da Índia, ok? Vamos passar um pouquinho essa parte de placas tectônicas, né? Então, Indian coastline measures 7,500 in length of this distance. Se eu não me engano, a costa brasileira é em torno de 8 mil a 10 mil quilômetros. A da Índia é de 7.500 quilômetros também. Então, você vê, tem muita beleza ali, né? Belong to Peninsula India, tarará, tarará. Então, a gente vai... The Indian climate is strongly influenced by the Himalayas and the Thar Desert, both of which drive the economically and culturally pivotal subcontinent warmer than most locations at summer and winter monsoon. Então, para quem não sabe o que é o monsoon, it's a traditionally a seasonal reversing wind accompanied by corresponding changes in precipitation, but is now used to describe seasonal changes in atmospheric circulation and precipitation. Okay? Então, esse monsoon é exatamente uma época ali na Índia, tá? Que é uma época de chuva. Então, você tem uma época ali de chuva intensa, tá certo? E partes ali, regiões além da Índia, elas são, como é que se diz?
flood, né? Flood, enchente, né? Elas enchem. É mais ou menos o processo similar que acontece aqui na região da gente, aqui, isso é no sul da Índia, mais ou menos na região que acontece ali na região amazônica. Vamos lá, Google Earth. Vamos entrar no Google Earth para a gente conseguir ver ali, né? Google Earth. Ver se a gente consegue visualizar, né? Que eles ficam mais ou menos, né, na mesma altura, digamos, em relação ao Equador, né? Então, vamos lá. Enquanto está abrindo aqui, a gente vem aqui para biodiversity. India is a mega diverse country. A term employed by 17 countries who display high biological diversity and contain many species exclusively indigenous or endemic to them. Okay? Então, novamente, a Índia é um país mega diverso, né? É um linguajar utilizado para países que se encontram aí, a gente, ó, 17 países em especial, né? Então, a gente tem a Índia, tem a China, tem a Austrália, tem o Brasil, tem vários países aqui, exatamente os países que, né, englobam ali a Amazônia. Veja a importância, né? Cada aula que se passa, né, gente? A gente gira e gira e volta para ver a importância da Amazônia, né? Os Estados Unidos, o México, a África do Sul, se eu não me engano, e esse país aqui, eu acho que aqui é Madagascar, né? E aqui esse país no centro da África, eu não sei que país é esse, tá? Mas são países que são considerados, são 17 países que têm uma diversidade biológica imensa, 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 imensa. Aqui ainda está abrindo, unfortunately, does not support web geographic acceleration. Google Earth cannot be downloaded. Oh, come on now. Ok, infelizmente, gente, meu computador, é computador de pobre, né? Não permite o Google Earth. Tem que baixar, não sei o que aí. Vou baixar não, porque senão fica lento. India is a habitat of 80.6% of all mammals. Aqui, informação, detalhe disso, daquilo, aquilo outro, não vai interessar bastante. India's forest cover 99,000, almost 100,000 kilometers squares, which is 21.67% of the country's total land area. Então, ó, 20 e tantos por cento, né? 22, quase 22% da área da Índia é coberta por florestas. E aí, olha, a gente vai encontrar aqui grandes predadores. A gente vai ver sobre isso, tá? Então, very dense forest whose canopy density is greater than 70%, occupies 3% of total area, predominates in the tropical moist forest Andamans Island, West Ghats, Northern Indies. Né? Vamos falar aqui sobre, vamos pular essa parte aqui e falar sobre os animais. Né? Indigenous trees, falando da vegetação. Many Indian species have descended from those Gondwana land was a supercontinent that existed from the Neoproterozoic and to break up during the Jurassic final stage of breakup. Então, né, muitas dessas espécies, né, vêm aqui exatamente dessa junção aqui, ó, junção que tinha com outros continentes, né? Um continente, se não me engano, nosso continente Antártico, aqui, ó, separando a América do Sul e a Antártica. Tá certo? E era colado aqui, né? A supercontinent which India separated more than 100 million years ago. Arises a max extent change of species. Vamos falar aqui dos animais, gente. Asian, tem muita informação aqui relevante pra gente. 172 USCN designated threatened animal species. Então, infelizmente, a gente tem aqui, ó, 172 espécies de animais em extinção na Índia, né? Infelizmente, a gente vai encontrar esse embate, né, entre o ser humano e os pobres animais que não tem nada a ver com isso. Então, os bichinhos estão ali, né? Mas, infelizmente, você tem, por exemplo, o tigre de Bengala, né?
Bengal tiger, né? Bengal tiger, Royal Bengal tiger, né? Então você tem aí esse animal que ele preda, né? Ele ataca o ser humano. Então é, nenhum animal que ataca ser humano ele foi bem sucedido, né? Ele acaba sendo extinto. O ser humano extingue ele antes dele ser atacado, né? And the Ganges River Dolphin, né? Também é outro animal em extinção, né? Que fica ali no rio Ganges. So two species of toothed whales in the genus Platanista. Okay? Então, é o equivalente, né, ao nosso boto aqui do rio Amazonas. Se, do golfinho, ele fica ali na água do rio Ganges. Critically endangered species, the gavial, espécie de crocodilo, also known gavial, fish-eating crocodile. Esse crocodilo também está em sério risco de extinção. A crocodilian, tipo de crocodilo. Gray-eating bustard, esse bichinho aqui, também está. The Indian white-rumped vulture, também está perto de extinção. Has become nearly extinct by having just the carrion of diclofenac-treated cattle. Então, praticamente foi extinta por conta do diclofenac ou Voltaren, ó. Então, esse remédio de diclofenac ou Voltaren, ele trata, ele é usado para tratar o gado. E aí, esses animais, quando comem, parece que faz um mal horrível para eles, ó. Ok? E são vultures, né? São, como é que a gente chama? Urubus, né? Mas maiores, ok? Infelizmente, a gente, como sempre, o ser humano, alterando o meio ambiente. Politics. Politics, eu acho que é algo que vai interessar mais a vocês, ok? Vamos lá. India is the world's most populous democracy. Né? Vou relembrar que na aula passada, né? Eu tenho minhas salvaguardas, né, na hora de declarar a Índia uma democracia, já que ela, só o fato, eu não concordo com a ideia de só o fato de você votar, né, em alguém, você considera uma democracia. Existem muitos aspectos na Índia em que votar, né, não é, é uma opção para muitas pessoas. Então, a parliamentary republic, então a república parlamentarista, with a multi-party system. Então, feito o Brasil também, com múltiplos partidos, sistema multipartidário. It has 8 recognized national parties, então tem 8 partidos políticos, from the Indian National Congress and Bharatiya Janata Party, and more than 40 regional parties, então tem partidos regionais também. The Congress is considered center-left in India, political culture. Então, eles são de centro-esquerda, né? Ó, então, a gente tem aqui, ó, a gente tem aqui a divisão, né? English-speaking, aqui, South Asia, Africa. Estou entendendo muito isso. Center-left in India, political culture, BJP, right-wing. From between 1950, when India first became a republic in the late 1980s. The Congress had a majority in the parliament. Since then, however, has increasingly shared political stage with BJP. in the Republic of India, first 3 general elections, 1951-1962, the Jawaharlal Nehru-led Congress with won easy victories. Então, essa pessoa foi quem dominou aí a esfera política, né, no começo lá da independência. A Índia se transformou num país independente e aí é democrático. Ok? Aí tem lá o Bharadur Sassi, esse camarada aqui, assume aí essa herança, certo? E aí morre em 1966. E aí, Nehru's daughter, Indira Gandhi, was an Indian political secretary in the National Congress. India was also the first and today only female prime minister. Então, foi uma mulher aí ainda nos anos 60. Que interessante. Ok? Ou vamos falar sobre nos dias de hoje, né? Eu gosto muito de falar sobre o que está acontecendo
hoje, nos dias de hoje, tá certo? Nessa esfera política. The call of 1989, National Front. Vamos lá. Two-year period, political turnaround, 1996. Vamos falar aqui do momento atual. Vamos. On 20 July 2017, Ram Nath Kovind was elected India's 14th president and took the oath of office on July 25th. Mas the prime minister é quem manda, né? E esse Narendra Modi, the Indian politician, served 14th as 14th and current prime minister of India since 2014. Então, vejam. Prestem atenção, né? A gente tem aí um primeiro-ministro desde 2014, tá certo? É uma figura assim que não é, é muito popular lá na Índia, mas é uma figura que causa um certo apreensão do mundo moderno, porque é um camarada que tem umas opiniões meio, vamos dizer assim, fora do que é considerado normal, né? Então, ele se tornou muito popular, porque no primeiro mandato dele, ele tirou muita gente, tá? Da questão ali da linha da pobreza, certo? Houve muito desenvolvimento econômico, né? No período em que, no primeiro governo, mas agora, nem tanto, inclusive, ele tem cometido erros graves, né? Nessa questão, nessa administração aí da pandemia. A Índia chegou por algum momento a se transformar no epicentro da pandemia e lá a coisa pegou e pegou feio. Foi muitas mortes, muita gente morrendo de uma vez só. O sistema de saúde colapsou, né? E aí você, inclusive teve lá o surgimento, né, dessa variante que agora está tomando conta, né, do planeta Terra, que é a variante Delta, é uma versão evoluída da Covid, que se espalha com muito mais rapidez, muito mais facilidade. Ok? Então vamos lá, let's continue. So we have this guy that he did a poor job taking care of the pandemic in his country, right? In India. The health system collapsed, so we had hundreds and hundreds of thousands of people dying, like in a heartbeat. We had like in a few months, like had like 300, 400,000 people dying from COVID. Now things seems to be more in control because a lot of people are getting vaccinated, and I just saw the news about that one. In which almost 500 million people have got the first shot, and that has controlled the pandemic. So for the deniers there, the non-believers there, I don't know what to tell you guys, but I mean, it seems like common sense. Like when you get a lot of people vaccinated, even with the first dose, you have an almost immediate reduction of people getting contaminated by the virus. So it's there. The science tells you everything. Né? Ainda existem pessoas que não acreditam, gente. Acreditem ou não, ainda existe muita gente que não acredita que a vacina, ela funciona e está aí provada. Né? A pandemia, ela se viu com muita força para a Índia, né? Ela demorou para ela ganhar força lá, mas uma vez ela ganhou, assim, foi uma coisa horrível. E foi de lá que surgiu a variante Delta. E com quase 500 milhões de pessoas vacinadas nessa altura do campeonato, com uma dose apenas, você já tem uma redução imediata. Então, eu não sei o que dizer a essas pessoas, o que é fazer para que as pessoas acreditem que a vacina, ela realmente funciona, tá? Ela é perfeita, ela é 100% bulletproof, não, ela não é bulletproof, né? Mas como a política de Estado, ela funciona. Tá? Você faz com que o vírus ele circule menos. Então, mesmo que a vacina ela não tenha uma eficácia muito grande,
mais ela circulando, menos existe menor chance de você pegar. Então é importante que você se vacine, não só para a sua proteção, mas para a proteção das pessoas que estão ao teu redor, que se você evita de fazer o vírus circular, as pessoas que estão ao teu redor não tendem a não pegar, tá certo? Então, funciona mais ou menos da seguinte forma. Vamos dizer que você toma o vírus e esse vírus te dá uma eficácia boa. Você é jovem, te dá uma eficácia boa. Você não vai pegar. Talvez não dê tanto, não tenha tanta eficácia no seu avô ou na sua avó. Mas no momento em que você não pega, você evita que seu avô e sua avó peguem. Então, mesmo que se eles pegassem, mesmo eles vacinados, e se pegando, teriam consequências graves, mas eles não vão ter entrar em contato. Então, eles deixam de pegar. Ok? Então, vamos lá. Government. India is a federation of parliament system. A gente viu isso, né? Governing the Constitution of India is the supreme law of India. Document and lays down a framework that demarcates fundamental political code, structure, procedure, powers. Okay? The country's supreme legal document. It is constitutional republic and representative democracy, in which majority rule is tempered by minority rights protected by law. Okay? India, who came in effect 26 January 1950. Então, eles têm uma constituição de 1950, melhor do que a nossa, que é de 1988. Ok, então eles seguem essa constituição desde aquela época, ou seja, 70 anos atrás. Ok, diz que é um sovereign democratic republic. Então, a constituição diz que é uma república democrata, né, independente, ok? Sovereign, esqueci a tradução de sovereign, esqueci a palavra agora, mas é, como se diz assim, é um estado independente, ok? Então, the government of India comprises of, então é dividido em three branches, né? Bem parecido com o sistema brasileiro, com o sistema ocidental da gente. Então, there's the executive. O executivo, né, que é o presidente da Índia, head of state, né, who is elected indirectly for 5-year term by electoral college. Então, tem uma eleição que é o de um colégio eleitoral e ele passa 5 anos como presidente. E aí eles têm, diferente da gente, eles têm um primeiro-ministro, né, the prime minister of India is the head of the government. Então, ele é quem comanda, né? Exercise most of the executive power. Então, é ele quem realmente toma as grandes decisões. Apontado by the president, the prime minister is by convention supported by the party or political alliance, having a majority of seats in the lower house of parliaments. Ok? The executive Indian government consists of the president, the vice president, union council and ministers. Então, o executivo, presidente, vice-presidente, primeiro-ministro e os ministros. Tá certo? Similar ao nosso sistema, não igual, porque a gente não tem primeiro-ministro, o presidente aqui também, ele é o cabeça do executivo, né? Legislative, legislature, ok? Is a bicameral parliament. Having bicameral and divided into separate assemblies, chambers or houses, not bicameral legislature, ok? Então, tem duas, é um parlamento dividido em duas partes, feito a gente. Tem o Senado e tem o Congresso. Operating under Westminster style, então, ele replica, né, ele copia o estilo do sistema parlamentar britânico, da inglês. Upper House, called the Rajya Sabha. Então, tem Upper House, né, é o equivalente ao Senado da gente. E o Lower House, que é Lok Sabha. Rajya Sabha tem 245 e o Lok Sabha 543. Então, House of People, né? Então, é bem similar ao nosso sistema, né? Então, não tem muito o que, porque realmente foi copiado já. O nosso sistema já é um sistema que é copiado, né, do sistema americano, que é copiado do sistema inglês, e a Índia, como um país colonizado pelos ingleses, acaba adotando esse mesmo sistema. We also have the judiciary system, okay? India has a three-tier unitary independent judiciary. Então, tem um sistema jurídico independente.
né, que é formada pela Supreme Court, feito a gente tem a Suprema Corte também, que no caso a gente chama aqui de Tribunal Superior Federal, TS, é Tribunal Superior Federal, TSF, não, é TSF, gente, é TRE, não, STE, STF, Superior Tribunal Federal, é. Inclusive, né, dia 7 vai ter lá um protesto contra o STF. STF. Chief of Justice of India, então tem um chefe de justiça também, que se encarrega, né, de fazer esse intermédio entre o executivo, o legislativo e o judiciário. E aí também tem as cortes apelativas, né? Original Jurisdiction, Fundamental Rights, and Appellate Jurisdiction. It's the power an appellate court to review, amend, overrule decisions. Então, ok? Então, tem um sistema muito parecido com o nosso. Essa divisão administrativa, então tem a federação, a unidade federativa de 28 estados. A gente também tem 27 mais a capital, né? E o Innate Territory Unions, uniões territoriais. Is a type of administrative division of the Republic of India, like the cities of India, which have their own governments, are federal territories governed by... Então, é um território da União, digamos assim, uma área que pertence à União. Ok. Vocês, Jammu, capital territory of Delhi. Então, Delhi também tem como se fosse um distrito federal, né? Ok, e that's it. And the State Reorganization Act, State Reorganized Linguistics Bases. Então, como eu já tinha dito na aula passada, né, ainda tem em torno de 2 mil dialetos. Então, olha. Então, eles tentaram dividir ali de acordo mais ou menos com a língua, né? Tem essa região da Kashmir, né? Essa região da Kashmir aqui, ó. Também tem essa área aqui, tá certo? Que é controlado pelo governo federal. Tá certo? Então, Índia, falando aqui da parte mais econômica, né, the economy part of India, ok? Índia hoje é considerado, né, uma das aí, um país assim, pujante, assim, crescimento pujante, tá certo? E tende aí, tem tudo aí para se transformar, né, em uma superpotência aí dentro de alguns anos. Não tão rápido quanto a China, né? A gente falou sobre isso na aula passada, a gente falou também sobre China, né? China em 2027 se transformando na maior potência. Ops, descarregou aqui. Uma carregada. Tá certo? E aí a gente vai seguindo em frente. Tá certo? Índia também, né? Aqui na Foreign Economic Strategic Relations. Então, a Índia também tem aquele debacle ali entre China, Índia e Paquistão. Paquistão, um país que infelizmente era para ser um país irmão, um país inimigo da Índia, né? Desde o momento ali da separação, eles racharam e são considerados inimigos mortais até nos esportes, tá? Mas tem aquela área de tensão ali, tá certo? E por isso a Índia também é um país que possui, investiu nisso daí, né? Em armamento nuclear. Então, é uma região bem tensa por conta disso. Ok? Então, desde o fim da Guerra Fria ali, aquela coisa ali, quem é daqui, quem é de lá, mas depois disso a Índia começa a crescer e ela vai, dentro em breve, se transformar aí numa grande potência mundial. Inclusive, existe data aí para ultrapassar os Estados Unidos da América, né? Então, hoje a Índia, the Indian economy in 2020 was nominally worth 2.7 trillion. Então, it is the sixth largest economy, né? But market exchanges is around 8.9 trillion. The third largest by purchasing power parity. Então, a Índia, 2.7 trilhões de dólares, né? Um PIB, né? Bem superior ao Brasil já. O Brasil já teve essa posição de sexto lugar. Hoje é 12º. Tá? Então a gente vai ficando por aqui, boys and girls, e aí, as a homework, okay, I didn't give this information on purpose because I want you to research about it. I want you to research when India is going to surpass the United States as the number 2 superpower, because as it surpasses, China will be long gone,
Okay. And why? Okay. And what is, what will be India's role in the world? Okay. Então, como homework, eu quero que vocês pesquisem para saber em que momento, pelo menos de previsão, a Índia ultrapassa o PIB da Índia, ultrapassa o PIB dos Estados Unidos, se transformando na segunda maior potência do mundo, que a China já vai estar disparada lá na frente, tá certo? Mas, e aí nessa pesquisa, qual a importância? Que importância? Que a Índia passa a exercer que importância no mundo no momento em que se transforma na segunda potência, ok? Então, a gente vai ficando por aqui e desejo a todos um excelente fim de semana. Goodbye.